Olá pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos aqui ao canal Tô na Roça. Pessoal, estou aqui no pomar de graviola, onde a gente fez aquele plantio essa semana. Na verdade, ontem vocês viram no vídeo aí. Eu vou estar mostrando para vocês aqui um pedaço do roça que a gente fez aqui antes. A gente plantou um pedaço de feijão de corda e também plantou um milho doce. E vou estar mostrando para vocês o porquê que a gente sempre coloca 3 ou 4 sementes por cova. Tem gente que fala, ah, Gilson, é muita semente, vai nascer tudo aí, vai embolar e vai acabar não desenvolvendo as plantas. Porém, a gente tem um problema aqui, né? Que é um problema com os pássaros. Eles costumam arrancar a planta, comer a semente germinada e deixar apenas a cova lá. Então você já tem uma perca muito grande aí. Infelizmente, é uma coisa que a gente não pode estar fazendo nada. É a natureza, né? A gente não pode matar, a gente não pode agredir o meio ambiente, então a gente tem que aprender a conviver com eles. O que realmente faz dó é porque é o trabalho que a gente perde, né, que a gente faz, e também a adubação, o adubo que a gente coloca na cova, a gente acaba perdendo, né, porque tem cova que não fica nada, eles acabam arrancando tudo. Aqui a gente planta o feijão de corda nesse pedaço aqui, com aquele pedaço que a gente gravou o vídeo, até lá em cima, minha irmã plantando. A gente tinha um pouco de azar porque veio uma temporada de seca aí e não nasceu tudo como deveria ter nascido. Aí a gente veio plantando o milho doce, que foi a proposta da gente plantar o milho doce por dentro. A gente plantou esse milho doce, ficou aguardando a chuva chegou, a gente plantou. O milho começou a nascer aqui, como vocês podem ver. Porém, eu vou estar virando a câmera aqui e vou estar mostrando para vocês o que esses pássaros fazem aqui. É um pássaro conhecido como pássaro preto. Pássaro preto, o pessoal chama aqui como pássaro preto. Ele arranca a planta, come a semente germinada, a semente está molinha e acaba estragando aí. Eu vou estar virando a câmera aqui e mostrando para vocês. O dia amanheceu bem bonito aqui, pessoal. Já deu uma chuva agora pela manhã, uma chuvinha fina. Porém, a formação está bem bonita aqui, ó, como vocês podem ver lá embaixo. O pico das serras aqui, ó, a Sapucaia lá embaixo. Olha só que mata bonita. Aqui onde foi a gente plantou o milho essa semana. Vai esperar nascer aí. E aqui onde a gente fez o plantio aqui, ó. Observem só vocês que as plantinhas de milho começaram a nascer aí. Era para nascer a fileirinha, né? As fileirinhas aqui, mas observe que está bem falhado por conta disso aqui, pessoal. Deixa eu procurar aqui alguma cova que ele arrancou aqui na beira da estrada aqui. Aqui já não tem mais nada. Aqui ele já arrancou. Coloquei 4 sementes na cova. Tem 2 plantinhas aqui ainda. 2 ele já arrancou. Ele arranca, come o grão que está aqui embaixo germinado e deixa aí. Aqui todo esse pedaço aqui ele já comeu tudo. Observe que está bem falhado. Tem algumas plantinhas de milho aí ainda. E tem uma parte aqui bem recente aqui, ó, pela manhã aqui, ó. Ele já estava fazendo isso, ó. Observem aqui, ó, uma bandinha do grão. Ele arrancou, comeu metade, deixou metade aí. Aí tem cova aqui, ó, que só tem um pé de milho. Aqui, ó. Já arrancou 2. Tá 2 aí. Aqui ele já arrancou, não tem mais nenhum. Aqui também. Tudo isso aqui foi aqui hoje pela manhã, ó. Já arrancou. Olha pra aqui, pessoal. Arranca tudo. Provavelmente eu vou ter que estar fazendo aí, ó, um espantalho para colocar aqui. Olha só, pessoal. Arranca tudo. Já tem cova aqui que não tem mais nada. Ele já arrancou tudo. Tudo isso aqui tava cheio de milho aqui, ó. Por dentro do feijão aqui, ó, tudo tava cheio de milho. Olha pra isso. Ele arranca tudo, ó. As covas tudo vazia. Os pés de milho tudo arrancado, ó. Por dentro do feijão aqui, ó. A gente tem esse problema. Aí você encontra um pezinho ainda que tá resistindo aí. Mas a maioria ele já arrancou, ó. Esse é um problema que a gente tem aqui, infelizmente. Olha o feijão como tá bonito, pessoal.
já cheio de vagens aí, bem carregadinho. Porém, a gente tem esse problema aqui com esses pássaros. Tem um outro pássaro que é da mesma família do periquito, a gente conhece aqui como jandaia, tem um lugar que o pessoal conhece como grilim. Ele acaba cortando as bagezinhas do feijão e o milho também. Quando cresce, ele come todos os grãos da espiga. E engraçado que ele só escolhe aquelas espigas bem maiores, bonitas, para ele estar comendo. Esse é um problema que a gente tem aqui com os animais. É uma perca que você tem. Porém, é necessário aprender a conviver, porque é a natureza, né? Aqui, pessoal, o que eu falo para vocês. Aqui é o grilim, ó. Ele tá comendo já a jandaia. Ele come as vagens do feijão. Por enquanto ele tá comendo a que tá seca aqui no chão aqui, ó. Ele já comeu um monte de semente que tem no chão aí. Mas ele come as verdes também. Essas que estão chegando aqui agora, ele costuma cortar. Então eu vou ter que fazer aí um espantalho ou um catavento daquele bem barulhento, com a lata, e tá colocando aqui. É bem provável que esse milho aqui, eu vou ter que estar indo na cidade no final de semana. É bem provável que esse milho aqui, quando eu chegue na segunda ou na terça, ele já tenha estragado praticamente todo aqui. Então antes que aquele que eu plantei ali embaixo comece a nascer, eu tenho que fazer isso, porque lá a roça é maior, é uma roça grande, e se ele começar a fazer isso aí, a gente vai acabar perdendo aí muito. Bem, galerinha, esse foi o vídeo de hoje, mostrando para vocês aqui uma das dificuldades que a gente tem aqui na roça, quando você faz uma roça, né, o controle desses animais que acabam aí estragando a sua lavoura, e a solução, né, que a gente pensa em fazer aqui, que é o catavento ou espantalho, para tentar impedir que esses animais eles entrem na roça e acabem aí destruindo a sua lavoura, tá certo? Se você gostou desse vídeo, deixe seu joinha, deixe seu comentário aqui abaixo. Se você sabia disso, você sabia que os animais comem essas plantas aqui, se você já passou por isso quando você morava na roça ou você que mora na roça, comenta aqui abaixo pra gente ficar sabendo se esse problema é só nosso ou é seu também, tá bom? Valeu, um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.